Videogames e acessórios, além de produtos geeks, com o melhor preço é na PlayShop Games. Links na descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli, galera, como é que vocês estão? Eu espero que bem, e é o seguinte, hoje eu vou trazer pra vocês o início de gameplay do modo Battle Royale do Call of Duty, né, velho? Tinha muita gente esperando esse maledeto desse modo que não saía, era de jeito nenhum, né? Eu achei que isso aqui ia sair quando o Call of Duty lançou, mas não. Este é Warzone, tá, galera? Que é o modo Battle Royale do game, tá? Eu vou começar aqui já, vou colocar pra começar, enquanto a gente vai trocando uma ideia. É o seguinte, ó. Esse modo Battle Royale aqui, galera, ele consiste em 150 até 200 jogadores no mapa, tá? Primeiro, a gente passa por um treinamento, certo? Quando você começar o Call of Duty, se você ainda não jogou, você vai passar por um treinamento. Nesse treinamento, você vai ganhar, eu acho que uma arma, né? E uma skin, se eu não me engano. Se eu não me engano, é isso, certo? Mas é o seguinte, uma outra dúvida que é bastante recorrente, é o seguinte: eu preciso ter Call of Duty para jogar Warzone? Não, você não precisa, tá? Warzone é totalmente gratuito, você não precisa ter Call of Duty. Isso é muito bom, tá, galera? Muito bom mesmo. Tem muita gente que às vezes não tem grana para comprar o Call of Duty, mas tranquilamente vai poder jogar o Warzone, que é o Battle Royale do game. Lembrando que o crossplay ainda vale, tá? No modo Battle Royale. Pra quem é mais leigo, galera, crossplay é aquela parada de você ter um PC e poder jogar o Call of Duty com seu amigo que tem Xbox ou seu amigo que tem PlayStation 4, tá ligado? Então vamos lá ver como é que tá esta maravilha. Eu joguei o treinamento, tá? Pra não ficar enrolando muito e a gente já poder conhecer o game do jeito que tá aqui, mas pelo que parece tá muito da hora, tá, galera? Muito da hora mesmo. Eu vi algumas imagens e uma pequena gameplay. Eu não queria ver muito porque eu queria conferir, né? Inclusive eu já trouxe muito Call of Duty aqui pro canal, que vocês estão ligados. Já fiz bastante live do jogo aqui, certo? Então, vamos lá. Vamos esperar carregar a parada aqui. Beleza, galera, eu dei uma leve editada aqui pra gente já começar e não enrolar, certo? Vamos cair aqui já. O paraquedas você pode dar uma segurada boa nele, tá? Porque demora até que ele chegue no chão aqui. Lembrando que tem esse comecinho aqui, tá ligado? Esse comecinho é padrão, igual no Fortnite, que não tá valendo ainda, tá? Armistício. Operação quebra rápida. É agora que o pau vai comer, molecote. Belezinha, isso aqui lembra muito o... Belezinha, vamos lá. Atenção, o gás tá se aproximando. É melhor seguir pra zona segura. Vamos cair no aeroporto aqui já, né? Tudo bem, pessoal, vamos trabalhar. Uma placa de aço aqui pra proteger, né, molecote? Eu não gosto muito dessa... Pera aí. Daquela arma lá, mano. Ela tem pouca munição no pente. Isso que é foda. Fuzil de assalto localizado. Tá aqui, será? Não, achei que era um baú, mano. Acho que tô escutando alguns passitos. Saindo. O cara aqui em cima.
aliado entrou no gulag. Sou primeiro para garantir remobilização. O seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir remobilização. Galera, ó, você viu que ele falou, seu aliado entrou no gulag. Sobreviver vai garantir pra ele uma... ele reviver novamente. Esse gulag funciona o seguinte, quando ele morre, é tipo um... é tipo uma sala que ele vai entrar em confronto com outros caras, tá ligado? Aí, nessa sala que ele vai entrar em confronto, ele tem a chance de sobreviver. Ele tem a chance de sobreviver de novo. Chega mais, meu filho. Cadê? Não tem barra de... aliado remobilizando na AO. Preciso de escudo, velho. Preciso de escudito. Essa arma aqui é boa, hein, velho. Atira bem rápido. Aqui, ó. Caralho, mano, esse bagulho de colocar escudo no colete é muito louco, né? De colocar metal no colete. Ó. Eu não sei como é que funciona essa parada ainda de cores das coisas, tá ligado? Vocês viram que a caixa é azul, mas tem caixas que são roxas, tá ligado? Eu acho que é muito parecido com Apex Legends. Tá? Questão de item raro, lendário, essas paradas. Suprimentos localizados. Mover para segurar. Demorou, vamos lá. Eu acho que essa parada que a gente pega é incomum. Eu acho que essa parada que a gente pega é meio que... pera aí, mano. Próximo objetivo localizado. Já se aproximando. Tá, vamos lá. Eu acho que é hora da gente vazar, né? Sistema Trophy a postos. Sistema Trophy é pra evitar as coisas, bomba chegar perto, essas paradas. Acho que eu vi um cara ali, tô louco. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Caraca, mano, ele sabe, será, quando eu pego essa... essa paradinha? A gente tá na zona de segurança. Se preparem pra lutar. Os caras já passou por aqui, hein, velho. E não, aqui não tem como atravessar do outro lado. Vamos adentrar ali pra ver o que pega. Ficar esperto que os caras vai seco demais no pote. Acaba morrendo. Caixa de suprimento encontrada. Muita coisa também, não? Pegar uma de longa distância, às vezes a gente... precise, né? Tá rolando tiroteio pra cá. Tem jeito de marcar ali, ó. Quer ver?
Vou buscar por aqui perto. Ó, tem cara ali. Caiu no telhado ali, vocês viram, né? Guarda isso pra mim. Estação de compra. Vamos comprar. Nossa, que da hora. Isso aqui lembra muito aquele modo Special Ops, né? Do Call of Duty, do Modern Warfare. Onde a gente podia comprar umas paradas. Se tá com grana, vamos comprar, né, meu filho? Vê se movimento. Filho da puta! Cuidado, não atira! Ó o cara lá, ó. Quebrei escudo. Vamos rodear do outro lado ali pra ver se a gente pega os caras. Aqui a gente tem uma visão do apartamento aqui da janela, não tem. Aliada a caminho. Ó, tem cara lá fora. Tá chegando, marcando nova zona segura. Bora lá, né? Tá longe? Tá muito não, né? Eita, o maluco caiu. Com certeza, deve estar esperando pra ver se eu vou ajudar ele lá, né? Ah, já era. Resolve essa. Vamos avançar. Nossa, olha essa caixa de armamento tanto que é aberta, velho. Ai, caralho, que susto, mano. Ai. Nossa, velho. É bom que vocês verem agora, vamos direto pro Gulag. O Gulag é uma parte que a gente pode sobreviver, tá ligado? Se a gente ganhar, a gente volta pra lá. Se prepara, você é o próximo. Nossa, que susto que eu tomei, velho. Quando a gente... Sabe aquelas caixas que eu morri, galera? Aquelas caixas lá, a gente tem acesso aos nossos armamentos do multiplayer. Aí fica bom demais. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Você tá voltando pra linha de... Já era, molecote. Vamos lá. Olha que da hora. A gente não fica sem jogar, tá ligado, mano? É bem legal isso aqui. Só que a parada é mais embaixo também, né? Porque... Vamos tentar... ficar mais off aqui. Mas essa parada é bem legal, né? De Gulag, mano. What the hell, mano? A gente tá longe aqui do negócio, não dá pra ter acesso a umas armas novas. Preciso de armas. Eita, pô. Os caras fez loot aqui tudo já, ué. É, vamos lá que o negócio tá fechando ali.
pegar umas coisinhas aqui, ó. Que dá pra pegar o pouco que dá, né? Dinheirinho. Vamos pegar carro, caminhão, essas coisas, não, que chama atenção pra caramba, velho. Ah, menos mal, né, meu filho? Preciso só de escudo. Ó, tem cara lá, ó. Vão pra zona segura. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Ai, mano. Olha o sniper ali, ó. Tudo beleza. Nossa, mas como é que o cara tá me acertando, mano? Hora de voltar pra base para a instrução. Caraca, moleque. Tá, beleza, vamos começar outro aqui. Beleza, galerinha, ó, voltei aqui rapidamente, tá? É, o aquecimento já acabou. Agora a gente tá na tela do chicote estralando mesmo, beleza? Bora jogar uma outra partidinha rapidinha aqui pra gente ver. Mas tá bem da hora, né, mano? Tá bem assim... não sei se dá pra vocês sentirem, mas o Battle Royale tá bem fluido, tá ligado? Deixa eu vou cair ali na... É melhor seguir pra zona segura. Ferro velhozinho. Para segurar. Nossa, eu adoro. Atenção, essa arma, mano. Tem uma equipe inimiga te caçando. Quando tá falando tem uma equipe inimiga te caçando, galera, é porque você tá observando a gente, tá? Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Amor. Caraca, subir nessa torre vai ser bem... Próximo objetivo localizado. Eita, pô. Escopetinha miona, meu filho. Não, será que... Uma parada interessante é se a gente morre com queda, né, galera? Eu ainda não tentei, não. Ainda não tentei suicidar, não, tá ligado? Bom trabalho.
Como é que tá o mapa aqui? Estamos adentrando aqui. Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização. Vou pegar a seringuinha aqui que é melhor, não é não? Você tá a salvo. Você despistou os rastreadores inimigos. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Tem cara aqui, hein? Bom trabalho. Tá se aproximando. Ah, a gente tá dentro aqui, tá tranquilo. Se ele vai ficar atrás de mim, não me segue não, que se eu vou morrer, hein, velho. Os caras tão muito corajosos aqui, né? Dessas armas aqui, que é muito pouca bala no pente, mano. Será que aqui tem como usar kill streak? Acredito que sim, né, mano? Zona de segurança. Se preparem pra lutar. Sniperzinho é bom pra pegar os caras a longa distância, né? Mas... vamos ver, né? Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Cobertura portátil, né? Não. Siga pro local marcado e assegure a área. Vamos ver o que é isso aí de segurar a área. Acho que esse negócio de segurar a área vai chamar a cara. Aí eles vão tentar dominar a área aqui. É da hora, tem umas questzinhas pra fazer dentro do Battle Royale, é legal. Torna as coisas mais dinâmicas, né, velho? Bem legal. Susto, velho. É pregar bala. Vante inimigo acima.
aqui. Inimigos logo ali! Tem cara ali, mano. De armamento aliada a caminho. Vamos subir pra nós pegar uma visão mais ampla disso aqui. Tá se aproximando. Vamos pra zona segura. A gente tá na zona segura, relaxa. E não é tá como, é tá aqui chamando atenção, né? Tá se fechando. Tamo no círculo. Vou fechar essa porta aqui. Se escolar, faz barulho. Preciso de médio calibre. Preciso de médio calibre. É, filhão, eu não tenho médio calibre, não. Se eu te der médio calibre, como é que faz? Eu fico sem, né, paizão? Preciso de médio calibre. Os caras tá tudo pra lá, velho. Eu acho que eu vou vazar. Ficar amarrado aqui, não. Eu não sei se tem dano de queda, mano. Será que tem? Ó, tem cara ali. Ah, vamos ver se tem dano de queda. Preciso de médio calibre. Eu quero ver se tem dano de queda, mas também tô cagando a cursa, né? Vamos pra zona segura.
Opa. Sob ataque. Ai, carai. Estão atirando em mim. Preciso de cobertura. Calma aí. Ah, mano. Tá me zoando, velho. Plante inimigo acima. Vamos ver se a gente recupera isso aí, né? Você tá no gulag agora. Luta pra ganhar a remobilização. Caraca, velho. Agora você só tá esperando a sua vez. Prepare-se. Que da hora, dá pra ver os caras trocando bala ali, mano. Mano, Battle Royale é foda entrar nesse em campo aberto, tá ligado? É foda, né? Já pra zona de segurança. Tem 44 cara vivo, é isso? Taca pedra, mano. Beleza, vai começar. Vence aqui e você volta pra linha de frente. Você perde. Nossa, arminha ruim que eles deu, hein? Magnum, a sério? Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Deu Magnum pros dois. Que merda! Se a sua equipe tiver dinheiro, eles podem comprar a sua liberdade. Ó, galera, é o seguinte, o Call of Duty, o modo Battle Royale é isso, tá? Warzone. Joguei um pouquinho só pra vocês verem como é que é a pegada, entendeu? Pra vocês entenderem mais ou menos. É, essas paradas de loot verde, loot roxo, essas paradas eu vou trazer explicando pra vocês certinho como funciona, tá? Um vídeo separado, pra vocês entenderem melhor, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, o vídeo foi um pouco rápido, tá ligado? Só pra gente conhecer mesmo. Em breve eu trago mais gameplay de Battle Royale pra vocês. Tamo junto, um grande abraço, tudo de bom sempre e até o próximo vídeo, galera.